everyone pummels, right? And they fight the pummel on the top, right? You've been told before, don't let someone pummel. He don't care. Eu não vou ficar me preocupando com as gremas. He said he's not worried about the screamer, which is pummeling. Porque é muito difícil. Então, eu só preciso abraçar a sua cabeça. It reaches very deep. O meu bíceps precisa estar colado aqui. Passa a mão no face. Bom, agora eu vou colocar meu quadril todo no chão. Olha só, se você continuar aqui em cima, eu vou... Gets his knee out. Tirar meu joelho. Agora sabe o que acontece, eu vou jogar o peso pra lá. E sempre segurando aqui. Goes here. Sempre segurando aqui o seu joelho. He's always holding the knee. Agora eu vou dar uma pressão aqui, ó, indo pra trás. E vou cruzar. And then he crosses the knee, he said. Tio, você tá esgrimado? Vou lá atrás, lá no pescoço, lá nas suas costas. Lots of pressure, huh? Can't turn. Aqui, ó. Olha só agora. Olha só, você não consegue vir mais pra cá. Não. E nem consegue ir pra lá. Porque eu tô puxando aqui, ó. Tenta ir pra lá. Não, não, não posso. I can't go that way. I can't loop over anything. Agora olha só, eu vou andar um pouquinho pra trás, ó, pra dar mais pressão aqui, ó. Agora eu vou cruzar meu joelho. Ele desmimou, eu preciso lá nas costas dele. Ó, dei a pressão aqui, agora olha só. Pra eu dar mais pressão e conseguir passar a guarda, eu vou andar pra trás. Move a little bit that way. Agora. Passar a guarda. Passa a more important is... Fala pra eles que minha guarda precisa sempre da...